Saladinhas já, né? Ela fazendo. Tá comendo o quê? Comendo já tomate, mulher da salada, uma cebolinha roxa, né? Olha, minha gente, já tá fazendo um almoço, acordou cedo. Eu também não acordei cedo. Tá chovendo aqui na cidade. Queria platinar meu cabelo, fazer um estilozinho no meu cabelo. Ou eu lavo roupa, né? Porque tá cheio daqui minhas roupas pra lavar. Ah, não sei, quem vai decidir é vocês. Eu me arrumo, lavo roupa. Aí vai ser no botão porque tu não faz duas coisas, porque. Ui, goli, goli. E sim, meus amores, eu tô numa dúvida que vocês vão me ajudar a tirar essa dúvida. A dúvida é: eu tô pensando, ou eu me ajeitar, tipo, tirar minha barba, cortar meu cabelo. As duas coisas não dá. É muita coisinha. Tenho que decidir. E a outra já tá fazendo as unhas, né, moleque? Chegou o final de semana. Tô de casca. Tá tirando a. Tirando Olha, moleque, tirando a. O cotoco tá se cortando, a unha. Ah, moleque. não, porque ela tava enfermada. Mete. Sai, Minha mãe era assim desde pequena. Feito, eu disse a vocês, né? Tava com muita vontade de lavar as roupas. Agora, muita vontade mesmo de lavar as roupas. Mas só que. O que aconteceu? Começou a chover, gente. Então é o destino, tá vendo? O destino nunca falha. Aqui começou a chover, e aqui, olha, tem que ajeitar aqui, olha, porque mãe botou errado aqui. Quer pegar essas águas pra botar no banheiro. Chuva, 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 chuva. Gratidão, só gratidão. E sim, gente, hoje sai a minha matéria, meu amor, no programa da Gisele, meu amor, no Simbora. Então eu quero ver todo mundo ligadinho, assistindo a partir de 2 horas. Quando me vê lá, tire print, me marque e veja que a entrevista é babadeira. Eu tô mostrando a minha casa, tá um babado só. Começou, gente! Oi! Tá aqui assistindo, deitadinha, no friozinho, né? Fez o que hoje? Nada, só deitada. Tá deitadinha, que tá descansando, né? A bichinha, menina, tá ficando melhor, né? Graças a Tá Deus. ficando melhor, graças a Deus, né? Deus. E vem novidades por aí, né? E agora você vai continuar assistindo aqui. Tu divulga, as divulga, porque eu quero ver o extra, né? Porque sempre tem minha casa própria. Há um certo dia eu tava fazendo a divulgação dessa loja e meu celular chegava assim, celular mencionar você. Aí quando eu fui olhar, era as pessoas me marcando um negócio. Você parar pra ver a história de vida desse homem e ver tudo que ele faz, ele ainda tá ajudando pessoas, meu amor. Esse moço que ele é muito mais do que ser humano. Oi, Ah, Jesus, minha mãe, né? Claro que eu vou guardar minha mãe. Eita, mulher! Aparecendo essa vez. Agora essa televisão, viu? Bora comprar. Não, bora. Não, essa tá. Essa tava. É descartável. Gente, eu fico tão feliz. Eu tô tão feliz. Eu suei tanto. Que até pensei um pouquinho um negócio, mas não tem nada, não, né? Eu já tomo um banho. Eu já vou lavar minhas roupas também, né? Mas antes eu quero conversar com vocês um pouquinho. A gente, eu fico muito nervosa. E sim, gente, eu vou comprar outra televisão futuramente. Daqui a alguns dias. Que, tipo, ainda tenho minha casa. Não acredito que. Eu consigo algumas coisas e isso e aquilo, e tipo, eu sempre fui assim. Eu sempre fui pé no chão. Eu sempre gostei de concretizar. O que é meu, e o que é do outro. Então, eu juro a vocês, do fundo do meu coração, eu não acredito que eu sou a desbocuda. Eu não acredito que eu faço parte, da turma de Carlinhos Maia, ou parte das coisas dele. Eu não acredito que às vezes eu apareço numa televisão assim como essa. Eu não acredito. Nada do outro vou almejar, nada do outro eu vou querer, nada do outro é nada. Não quero ser pendente de ninguém, não quero ser nada, quero ser eu. E por isso que eu acho que ainda não caiu a ficha. Não acredito que eu sou eu, não acredito. De quando você não acredita, do fundo do coração, tipo, eu não acredito que eu sou desbocuda, conhecida, que eu tenho milhares de fãs, que eu tenho 1 milhão e pouco no Instagram, isso e aquilo. Sério, minha gente, não, não, não acredito. É não, não é Lisboa, não. E aí, mãe, fã da Lisboa? Eu gosto muito dela.
Graças a Deus, que ela tá conseguindo as coisinhas dela. É, mulher, a casinha dela. Ligulei.